gente, hoje eu vou jogar Fashion Famous, porém vai ter um desafio no qual eu só posso fazer a skin de Barbie. Por exemplo, se cair o tema gótico, eu vou ter que dar um jeito de fazer a skin de Barbie independente do tema que cair. Então bora lá ver o tema pra gente fazer esse desafio e ver se eu vou ganhar ou não. Gente, o tema é País das Maravilhas Subaquático. Gente, que tema é esse? Bom, pelo menos existe a Barbie sereia, então temos sorte aqui. Gente, mas que tema específico. Eu vou colocar aqui a coisa rosa, gente, ó. Eu achei esse lookinho aqui, ó, já bem Barbie. Tem bastante roupa de Barbie aqui rosa, gente. Então, eu acho que eu tô com sorte que esse primeiro tema aqui, ele vai dar bem certinho com a skin de Barbie. Bom, cabelo, a gente pode escolher qualquer um. Só que eu acho que, independente do cabelo que escolher, tem que ser loiro, né, gente? Afinal, a Barbie é loira. Mas deixa eu escolher um legal aqui, gente. Não gostei de nenhum desses cabelos, gente. Acho que eu tô fresca hoje. Pera. Nenhum me agradou? Só esse aqui. Mas vamos ver esse louro. Ele vai ficar legal? Senão, eu dou uma olhadinha no VIP. É, ele não ficou como eu queria. Que eu queria um que fosse bem loirinho, sabe, gente? Que esse aqui ele vai ficar meio escuro. Daí, não sei. Não vai combinar, não. Tá, vamos aqui no VIP dar uma olhada. Perfeito. Perfeito. Mas por que minha cara tá branca? Igual o negócio, gente. O que tá acontecendo? Pera, deixa eu colocar um rosto aqui pra ver se ajuda. Gente, pelo amor de Deus. Tá bom, saiu. Olha, tem esse aqui que é bem Barbie, gente, ó. Não sei, deixa eu ver. Esse aqui não. Eu acho que Barbie tem que ser uma coisa bem boneca mesmo, gente. Olha, tipo esse aqui. Mas eu não tô achando muito cara da Barbie. Eu não sei qual é a cor do olho da Barbie, gente. Agora eu me esqueci. Mas eu acho que assim, tanto faz. Eu acho que pra mim o principal é ser a roupa rosa e ter cabelinho aqui, né? Ai, gente, eu não sei. Tô em dúvida. Bom, eu vou botar esse aqui pra ficar mais de acordo com o tema, né? Ai, olha isso aqui que lindo, gente. Nossa, tem muita roupa Barbie aqui. Tá, vamos ver um acessório pra cabeça. Acho que eu não gostei de nenhum desses. Tá, vou procurar em outro lugar. Deixa eu ver se o povo tá fazendo sereia. É sereia mesmo, né? Vai que eu tô ficando doida aqui e fazendo tema que não é. Gente, tem esse chapéu que ela usa no filme, pelo que eu vi os trailers. Comenta aí se vocês já assistiram o filme, gente. Vamos ver aqui. Não dá pra pintar? Ai, eu queria pintar, gente. Poxa. Pera, será que é branco mesmo? Ah, tinha que ser rosa. Ah, deixa eu ver alguma coisa rosa pra eu pôr na cabeça, então. Ah, gente, mas eu queria tanto colocar um chapéuzinho assim, ia ficar tão bonitinho. Pera, se bem que não sei se combina com o tema também. Umas orelhas? Não, acho que não tem nada a ver. Gente do céu, o que que eu coloco mais? Eu não sei. Um chapéuzinho assim, quem sabe? Oh, achei interessante, gente. Mas eu não sei se eu tô gostando do cabelo, gente. Tem alguma coisa que está me incomodando. Deixa eu dar mais uma desoiada aqui nesses cabelos. É, mas o que mais combina, que eu achei Barbie, é esse aqui, gente. Eu gostei até. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra gente colocar. Ah, deixa eu ver os rostos daqui que eu não vi. Vou ver se aqui tem alguma coisa mais legal. Deixa eu ver. Não. Pera. Ah, esse aqui eu achei bonitinho, gente. Olha. Eu achei uma vibe mais Barbie desse. Não sei. Ou esse aqui também. Esse aqui não. Ai, meu Deus do céu. Por que que eu sou tão indecisa, galera? Ai, socorro, pera. Não. E esse aqui? Não, mas esse aqui não tem nada a ver. Ah, esse aqui eu achei bonitinho, gente. Vai ser esse aqui. Vamos lá pra votação pra ver se nós vamos ganhar. Olha, esse aqui eu consigo ficar no tema. Imagina se fosse uma coisa mais difícil, né? Fazer uma Barbie gótica, por exemplo. Vamos lá, estamos aqui no inverno do País das Maravilhas. Ah, bem-vindo a todos ao desfile do Fashion Famous. Gente, eu não sei. Tomara que eu fique no pódio, pelo menos. Sei lá, em terceiro, segundo. Ou primeiro. Né? Vamos lá. Lá vem a Júlia. E a Júlia não apareceu. Será que ela vai aparecer? Ah, apareceu. Ai, gente, que bonita. Será que tinha que fazer alguma coisa de frio? Ah, eu não sei. Eu vou dar 3. Ele é meio estranho, gente. Ele diz País das Maravilhas, mas ao mesmo tempo subaquático. É uma coisa muito doida. Oh, gente, essa aqui. Nossa, ficou muito bonita. Ah, eu gostei, gente. Vou dar 4. Certeza que ela vai ganhar. Nossa, ficou muito bonito mesmo. Eu acho que era pra colocar alguma coisa meio que de frio. Agora eu estou na dúvida, gente. Mas vai ser isso mesmo. Importante que a gente fez a Barbie. Oh, gente, que bonita. Gente, eu vou dar 4. Não, vou dar 3 porque não tem a coisa de sereia. Porque se tem subaquático no nome, é a cor de sereia, não é? Luiz. Gente, eu não sei. Mas ele tá com uma roupa bem praia. Eu vou dar 2 porque, assim, não sei se tá muito no tema. Na verdade, eu vou dar 1. Não sei se ele tá no tema. Ele tá parecendo quem? E esta aqui... Ó, gente. Acho que faltou só ela colocar uma calça pra não ficar aparecendo, né? Aquela roupinha do Roblox. Ah, eu vou dar 2 porque acho que não ficou muito interessante. Vou dar 3, na verdade, porque tá no tema. Lá vem eu! Cadê,
deixa eu fazer... O que que eu posso fazer aqui? O que que é isso? Gente, eu nunca sei o que que é esses emotes que eu tenho aqui. Vou dar uma rodada aqui também. Não deu tempo de eu rodar, mas tudo bem. Pessoal, comentei que nota vocês me dariam pra essa skin. Gente, essa aqui eu não entendi bem o conceito dela, mas ela não pintou o cabelo. Mas assim, foi mais ou menos. Eu vou dar um 2, porque eu não gostei do cabelo, sei lá, tá meio sem cor. Não sei, achei que faltou coisa aí. Ah, gente, essa aqui acho que não deu tempo de se arrumar também, mas ela colocou uma cauda. Vou dar um aqui pela cauda que ela colocou de sereia. E agora é a hora do resultado, gente. Será que eu fiquei no pódio? Será que não? Eu fiquei em primeiro! Gente, mentira! Não, é sério! Gente, eu tô muito chocada! Aê! Eu jurei que a menininha de azul ia ganhar! Nossa, mas a gente empatou! Nossa, eu tive muita sorte, gente! Vamos lá, então, ver qual vai ser o próximo tema pra gente fazer o desafio, hein? Mas a primeira, a gente já ganhou! Bora lá, galera! E agora eu estou lascada, porque o tema é... Eu realmente gosto de vermelho! Temos um problema! Porque a Barbie realmente gosta de rosa! E agora, galera? Meu Deus, eu tô... Não! Eu não estou lascada, o mundo não acabou. Gente, essa roupa aqui, ela é mais avermelhada na parte de cima, pelo menos eu tô enxergando. Mas é um rosa tão forte que ele é quase vermelho. Aqui a parte de cima é vermelho pra mim, perfeito. Perfeito, gente, perfeito. Eu achei que ia ser o fim, mas não é o fim. Ai, olha que linda essa aqui. Tá, vai ser essa aqui mesmo. Ela não é das roupas mais incríveis, assim, não. Mas... Vamos ver aqui o que tem de cabelo. Os cabelos estão mudando, né? Agora que eu reparei. Gente, antigamente não tinha esses cabelos não, né? Eu tô ficando doida. É, tá mudando a cada partida. Ok. Deixa eu ver um cabelo agora, gente. Eu acho que tem que ser de franjinha. Quando eu penso em Barbie, eu penso ela com o cabelo preso atrás de franjinha. Mas se tivesse um rabo de cavalo, mas pelo que eu vi, não tem nenhum rabo de cavalo interessante. Não, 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 não. Esse aqui também não. Gente, os cabelos tá complicado aqui. Será que eu uso esse? Ai, não gostei não. Socorro, deixa eu tirar esse aqui. Não gostei não. Ixi, gente, eu não gostei de nenhum cabelo. Esse aqui não é muito vibe Barbie. Talvez esse aqui. Ah, mas esse aqui ele é tão fininho, não sei explicar. Eu queria uma coisa mais volumosa. Esse aqui de coração, não sei se é, não é a vibe, sabe? Ai, que indecisão. Esse aqui, não, não vai combinar também. Eita, gente, que indecisão. Eu vou travar aqui já nos negócios. Só esse de chiquinho aqui, se eu conseguir pintar ele de loiro, vai dar tudo certo. Mas acho que nem pinta, não pinta. É, gente, vou ter que voltar lá no VIP de novo. Mas vai dar tudo certo. O problema é esse tema aqui. Minha roupa tá rosa. Mas ok. Ah, eu não quero repetir o mesmo. Quem sabe esse aqui? Pera, será que dá pra pintar ele? Se der pra pintar, vai ser legal. Ah, mas também tem esse aqui, ó. Tirar ele, pera. Não, gente, ele é muito estranho. Ai, meu Deus do céu. Socorro. Ai, esse aqui é Barbie. Esse aqui é muito Barbie. Amei, amei esse aqui. Gente, eu tô pensando, sei lá, pegar um acessório vermelho. Sei lá, alguma coisa, uma bolsa, pelo menos. Ai, mas essa bolsa aqui não vai combinar com o meu look. Tá, deixa eu botar um rosto antes que dê ruim aqui, né? Gente, a minha skin não tá vermelha. Tá um pouco vermelha. Ai, não sei, estou na dúvida. Vamos ver um rosto aqui, gente. Quem sabe uma coisa com batom vermelho deu uma ajudada. Mas eu queria um rosto que ficasse Barbie, igual a última partida. Acho que foi esse que eu usei até, né? Ó, esse aqui, gente, tá lindo. Esse... Ai, eu amei. Ai, eu amei tanto esse. Eu acho que eu vou ficar com esse mesmo. Tá, vamos ver acessórios. Gente, eu sou a pessoa menos vermelha aqui. Mas tudo bem. Quem faz parte do desafio. Se a gente ficar no pódio, eu já vou ficar feliz. Vamos ver o que, que eu posso colocar de acessório. Isso tem uma boca aqui, gente. Que isso? Chapéuzinho, chapéuzinho. Nosso tempo já tá acabando, gente. Eu gastei todo meu tempo procurando negócio. Se eu botar um óculos... Ai, gente, que óculos chique. Ai, eu amei. Ou se eu botar uma saia vermelha, porque pelo menos a parte de cima fica rosa. Gente, ai, deixa eu tentar. Vamos ver se vai dar tempo. Ai, que nervoso. Olha essa aqui, menina. Tá de totalmente vermelho. Vamos ver essa aqui, quem sabe? Vou colocar um quase vermelho, que é esse rosa aqui bem escurão. Aqui, gente. Olha, é meio vermelho, mas é mais rosa. É um vermelho rosa. É um vermelhosa. Eu estou vermelhosa, gente. É isso. Estamos na Floresta Encantada. No último segundo, eu consegui colocar a roupa que eu queria. Mas eu gostei. Tá vibe Barbie? Tá vibe Barbie. Tá meio vermelho? Tá meio vermelho. Mas vamos lá ver o resto do pessoal, gente. Liv Silva. Ai, gente, olha ela. Nossa, eu gostei, hein? Se bem que não tá tão vermelho, mas quem sou eu pra
para julgar. Vou dar 4. Eu gostei bastante da skin dela. Ficou bem vibe natal, né? Elfo, não sei, uma coisa assim. Pum! É, gente, ela não tem nada de vermelho, só um negocinho do chapéu. Então eu vou ter que dar uma estrela. Foi mal, mas não temos vermelho aqui. Luiz Guilherme. Ah, ele tá com uma blusinha vermelha, gente. Mas eu achei a skin meio simples. Eu vou dar 2. Gente, eu julgo bastante aqui. Eu levo a sério todos os requisitos. Ok. MoArmyBT. Ah, gente, acho que é a mesma da última partida, né? Que ela não trocou. Eu não sei o que ela fez. Ah, é a cor do corpo dela que tá assim. Ah, gente, eu vou dar 3. Porque se não fosse o corpo dela que tivesse pintado, assim, do Roblox, né? Provavelmente ficaria mais legal. E aqui sou eu. Gente, eu não tô nada vermelha. Não, não sei. Eu tô vermelhosa. Galera, por favor, votem em mim. Mas eu fiquei a Barbie. Nessa partida eu tô bem mais Barbie que a última. Melina Graf. Cadê ela? Diretamente da Floresta Encantada. Apareceu. Ah, gente, eu gostei. Tinha uma vibe bem pirata. Isso, meu. Só deu tempo de eu votar aqui. Isabelle. Ah, gente, ela tá bem parecida com a outra, né? Eu vou dar 4 também. Gostei, gostei. Gente, mas a dela eu achei mais vermelha ainda. Você bate o olho e já vê. Vermelho. Ok. Ai, que bonitinha. Não sei, eu só não gostei do rosto. Mas eu vou dar 3, achei bonitinha. Achei que ficou fofa. Caroline. Nossa, tem bastante gente nesse server. E mais uma que tá com skin. Gente, elas estão tudo parecidas, né? Alguém copiou alguém? Eu vou dar 3, porque eu não sei. Se alguém tá copiando alguém, eu não vou dar 4 pra todo mundo, não. Não sei, essa história está estranha. Vamos lá, gente, pelo menos pódio. Pelo menos pódio. Pódio, por favor. Não, gente. Olha, eu tô falando, tudo essas estão meio parecidinhas. Acho que alguém copiou alguém. Mas vamos ver em qual posição eu fiquei. Tomara que não seja em último, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu fiquei em 7. Eu fiquei em 7. É, gente, não rolou vermelhosa, não. O povo não aceitou. Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. Use meu star code panda quando for comprar Robux ou Premium. E me siga lá no meu Instagram. Então é isso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. A nova coleção da loja já é um sucesso, com estampas das músicas mais famosas do canal. E se você acha que não tem como ser mais pandino do que já é, pois você tem que conhecer ela, porque tem desde quadrinhos até moletons incríveis. Siga o Instagram, @lojanatashapanda, para ficar por dentro de todas as promoções e descontos exclusivos. Um big beijo fantástico!